dia. Aqui eu quero recordar em que a junta de freguesia decidiu fazer este lar para quem pensou uma vez. Coração dos generosos este centro é sem fim. Para acolher os idosos este centro tem magia, tem brilho, tem emoções, porque a junta de freguesia entrou em vossos corações. De uma forma sentida meus cumprimentos pessoais a quem facilita a vida, aqueles que já viveram mais, haja aqui amor e paz, carinhos e brincadeira. Faz coisas desta maneira. Quem trabalha para os idosos está dando certo carinho. Está dando passos gloriosos para quando for velhinho. Oh, Jack.